lugar é esse? Eu não sei, Lilica. Tem que se inscrever no canal pra ficar por dentro das novidades. Amigos novos, músicas novas e um mundo inteirinho esperando por nós. E tudo isso a um cliquezinho de distância. Caixa misteriosa. Minha vez. O que é o que é? Tem pernas, mas não anda. Uma caixa! Errou. É a mesa. Uma caixa sim. Olha, tá vindo pra cá. É pra Joana. E tem que abrir antes do pôr do sol. O que será que tem aí dentro? Já sei. É algo mágico. Quer apostar? Eu aposto que a gente tem que achar a Joana pra descobrir. Joana, Joana! Chegou uma encomenda pra você! Ué, cadê ela? Ela deve ter saído. Ai, essa preguiça não para quieta. Já sei! A Joana não adora passear na Floresta das Araucárias? Vamos pra lá! Joana, você fica aqui cuidando da caixa, tá? Pode deixar comigo! Promete que não vai abrir nem espiar? Aham, prometo! Parece que somos só eu e você, Caixa Misteriosa. Eu não vou dar nenhuma espiadinha em você, Dona Caixa. Eu sou uma coala que cumpre as promessas. Você é para a Joana, entendeu? Não adianta me falar que tá cheia de docinhos que eu amo. Não, eu não vou olhar! Tralalala, tralalala. Dona! Dona! Ai, a dona tá demorando, né? Ai, é melhor eu procurar por ela. Fica paradinha bem aqui, tá bom? Dona! Dona! Ai, finalmente eu te encontrei! Lilica? Achou a Joana? Achou, né? Ai, diz que sim, diz que sim! Ainda não. Mas, e a caixa? Eu deixei ela segura. Eu deixei ela em segurança. Longe de mim. Mas você deixou a caixa da Joana sozinha, Lilica! É porque eu precisava. Eu era um perigo. Tava quase abrindo. Ai, será que eu fiz errado? Ai, deusas desse mundo, e agora? Calma, Lilica, tá tudo bem. Nós vamos encontrar ela juntas. É só focar na missão, tá? Foco na missão! Ué, deixei ela aqui. Onde é que ela foi parar? Ai, como a gente vai achar essa caixa no meio dessa floresta imensa? Achei! Ou será que a caixa te achou? É! Agora a gente precisa voltar pra missão pra entregar a caixa pra Joana, porque o sol já vai se pôr. Alguém aí dentro? Foco na missão, dona. É só fingir que não é com a gente. A gente precisa entregar pra Joana, lembra? Mas pra onde a gente vai? Acho que a gente tem que obedecer.
ser essa caixa mandona. Será que a Joaninha tá com o Vitor na vila do amanhã? Oh, meninos! Aqui! Joana! Com a ajuda de vocês, a festa dançante vai acontecer. E vocês vão tocar com a gente também. Incríveis! Só assistindo pra saber! Vamos juntos!